José Mills. Eu tenho 40 anos, ainda dá para fazer engenharia elétrica? Oh, mas é claro, José. Claro. Não tem. É isso. É como eu falei. Ó, tem um canal, é de um senhor, né? Ele deve aí ter pelo menos uns 50 e poucos anos. E ele entende de eletrônica. E ele faz, ele grava vídeos ensinando a fazer certas coisas que ele sabe. Cara, ainda mais hoje com a internet, com o YouTube, você tendo conhecimento de alguma coisa, você consegue ensinar, ter retorno financeiro com aquilo, se realizar ensinando aquilo, que é maravilhoso você ensinar, viu, gente? Vou falar uma coisa pra você. Não tem coisa mais bela do que você poder ensinar, passar o conhecimento pra alguém. Acho que não tem coisa mais bela. E você só vai conseguir passar alguma coisa pra alguém você aprendendo. E você só vai aprender estudando. Se é engenharia elétrica, se é mecânica, se é música, não sei. O que você gostar. Mas não se prenda à idade. Se realize. Conquiste aquilo que você quer. É maravilhoso, cara, você falar assim, eu quero... Sempre quis estudar, sempre quis fazer faculdade de tal coisa. Você ir lá batalhar. No dia que você pega aquele diploma, cara, você fala assim, puta que pariu, mano. Olha onde eu cheguei. Você conseguiu por meu mérito. Por seu mérito, pelo seu sangue, pelo seu suor. Não tem preço. Não tem preço.